minas de montanhas de rara beleza, cerrados, rios e rica natureza, minas de encantos, cantos e canções, minas de gente feliz, minas de ouro e de tantos metais, mas o ouro de Minas é seu povo de paz, tem cigarro de palha, pão de queijo, café e muita gente de fé. O Canto de Minas em Mateus Leme tem o apoio de Hotel Ponto Chique, Dona Marlene Bar e Petiscaria, Oi Flor Deck Beer, Padaria Cravo e Canela, Violeiros do Médio Paropeba e Casa de Cultura Caça Afonso de Almeida. Tivemos a honra de ganhar em primeiro lugar, né?
né, com essa música de minha autoria, A Lógica da Vida, e que é o carro-chefe, né, da minha carreira. Bom, a gente começou nesse bate-papo aqui com você lindamente aí tocando Vanderly. Fala pra gente das suas influências. Vanderly com certeza, né? Mas quais mais influências no seu estilo musical? É, Vanderly comecei tocando, que é uma grande referência, né, musical assim pra mim. É, onde que eu me inspiro também, né, para fazer canções, para cantar com todo sentimento. E um segmento musical, né, que eu venho fazendo, eu tenho também como referência a Maria Bethânia, a Maria Gadu, Maria Rita, que eu gosto também de puxar um samba, né, dentro as clássicas aí, dentro da música popular brasileira, né, e é vida, só isso que eu tenho a dizer. Bom, você confessou em off pra mim a questão da sofrência aí também. Você consegue definir o estilo então, Rafael Flauzino? Você falou de MPB, falou de samba, falou de sofrência. Você consegue definir o estilo ou essa miscelânea de estilos mesmo que transforma o estilo Rafael Flauzino? É uma junção de tudo isso, né? Rafael Flauzino, digamos que eu consigo me ver assim como sentimento, como aquilo que eu coloco de dentro pra fora, que eu busco fundo da minha alma para mostrar, né, para todo mundo. Eu quero que todo mundo sinta aquilo ali que eu sinto através da música, né? Os grandes clássicos da MPB mesmo, né, as músicas antigas, e a gente vê que a sofrência é isso aí mesmo, é o que eles sentiram com toda, que não é poesia, né? Não é música, não. É poesia, costumo dizer. Muito bom. Bom, a gente está falando de Matheus Leme, né? Falei no início, a gente está aqui no Campos de Minas em Matheus Leme, você é de Belo Horizonte. Sim. Mas pode falar que você está radicado lá em Igarapé, né? Igarapé. 20 anos. Exatamente. E sua ligação com Matheus Leme? Você que se apresenta em vários locais aqui de Matheus Leme, fala pra gente sua ligação com Matheus Leme. Legal, André. André, a minha ligação com Matheus Leme vem desde a minha adolescência, né? Basicamente eu passei a minha adolescência toda aqui. Tenho vários amigos, pessoas muito queridas aqui em Matheus Leme, né? E através, né, dessas pessoas a gente vai conhecendo outras e outras, fazendo novas amizades. E, né, no decorrer da minha profissão, eu adquiri também vários parceiros, né, aqui em Matheus Leme. Me apresento atualmente em alguns bares, como o Oifo, Deck Beer, né, com o Pedro lá, nosso parceiro, Dona Marlene, né, com o Branco, e o Chopana da Serra. Né? Então, sou muito grata, né, a essas pessoas. Eu falo que são anjos de luz, né, na minha vida, meus parceiros, meus amigos. E também pude conhecer através dessa caminhada uma pessoa muito querida aqui em Matheus Leme, Rosana Rabelo, a minha empresária. Muito bacana. Fala pra gente agora dos planos e projetos aí, então. O que a gente pode esperar aí da Fera Flauzino? Olha, eu tô com um projeto agora bem bacana. A gente vem resgatando as músicas antigas, né? Um projeto que se chama Projeto Raiz do Sertão e do Nordeste. Nós viemos fazendo um trabalho bem bacana, o pessoal tem gostado muito, que tem sanfona no meio, a gente faz com banda, trio, né, até o duo a gente vem fazendo. Que o quê? A intenção é resgatar, né, a cultura da música antiga, né, do sertão e do Nordeste. E o pessoal tem gostado bastante. Bora lá. Bom, mais uma vez, Rafael, agradeço essa oportunidade de levar um pouco do seu bate-papo aí, da sua história, né, do pessoal do Balai. Convidar o pessoal aí para seguir, né, o Cantos de Minas Matheus Leme, que tem uma série de vídeos falando da arte, cultura e da música da cidade. Isso. E a gente pode terminar com a música? Sim, podemos sim. Antes também gostaria de convidar todos vocês a acompanhar, né, o meu trabalho também através das redes sociais, tem Instagram, Facebook, Rafaela Flauzino Music.
Ok? E tem um canal no YouTube também, para vocês ficarem por dentro aí das novidades. Bom, a gente vai deixar na descrição do vídeo aí as redes sociais da Rafaela, tá, para acompanhar esse lindo trabalho. Tá o link para a inscrição no balaio. Eu gostaria de agradecer também os parceiros, né, do Canto de Minas. Hotel Ponto Chique, Dona Marlene Bar e Pescaria, Oi Flor, Deck Beer, Padaria Cravo e Canela e os violeiros do Médio Paraupeba. Então essa moçada aí tá ajudando essa realização linda aqui do Canto de Minas e Matheus Leme. Bora lá? Bora lá. Bom, agora eu vou apresentar uma música de trabalho que se chama A Lógica da Vida. Vamos lá. Um dia a gente ama pra sofrer, um dia a gente bebe pra esquecer. Sempre. Satisfação, sucesso para nós, que assim seja. Muito obrigada. Valeu, galera do Balaio.